Sejam bem-vindos a Golden Fish Búzios, sediada em Búzios, cidade localizada na região dos Lagos, no estado do Rio de Janeiro, está apenas a 173 quilômetros da capital. Mundialmente conhecida por suas belas praias e ilhas que estão em nosso roteiro de passeios, sua maravilhosa culinária, a Rua das Pedras e seu polo gastronômico no Porto da Barra é simplesmente sensacional. Búzios, uma excelente escolha para desfrutar umas férias com a família. O Golden Fish 2 foi projetado com o que há de melhor no mercado. Foi preparado exclusivamente para conforto e segurança. No Golden Fish 2 estão incluídos grande área de convés, bancos posicionados para dar conforto na viagem, banheiro com chuveiro de água salgada e ducha de água doce aquecida. Cozinha com total estrutura para preparação de refeições, churrasqueira, porta-copos são alguns itens de conforto da embarcação. Em relação à tecnologia e segurança, temos todo o material de salvatagem a bordo. Conforto, segurança e atendimento é o nosso foco. E claro, fazer do seu dia de lazer inesquecível.